Se enxergasse bem, pegar lá no chefão, ganhando mais pouco, vem até no vereador. Você vai ganhar 1.000, você vai ganhar 200 ou 500 só. Serve bem, não serve, não entra. Deixa eu ver se o mundo melhorava, mas não melhora. Um ganha o mundo, eu não ganho nada. Andei de noite desde os 15 anos a cavalo, jogava bola, jogava truque, chegava em casa, na casa do meu pai, uma hora, duas horas. Nunca vi nada. O senhor acha que é invenção do povo, então? Esse dia, né, fui na cachoeirinha de atrás aqui, via madeira, voltei de noite. Diz que ali tem um lugar feio, morro. Lugar feio, não encontro com ninguém. Eu tava eu, o meu neto e a namorada do meu neto. Eles falaram, eu quero ver o senhor surtar essa bastão. Ah, surtar? Peraí. Ô, Lucifer, ô, coisa ruim, ô, demônio, parece pra nós ver aqui, eu quero ver o cheiro seu. Ela falou, quem, Deus Pai? Parece aqui, eu quero ver isso, que aqui tem. Vim falando, cheguei em casa, ela contou, Luciano, vó. O vô falou de assombração lá. Daí eu falei de Lucifer. O meu neto falou assim, vô, o que é Lucifer? Lucifer, meu filho, eu não sei o que é. Eu vejo falar desde eu criança. Eu vou ver se na internet tem Lucifer, porque na internet acha tudo. Eu falei, então procura. Sentei na beira da caminha, que eu deito lá na sala lá. Uhum. Sentei na beira e sentou junto um outro neto meu. E foi procurando os tentações, os demônios, que é só, né? Foi procurando, eu falei assim, vô, mas eu acho que tem Lucifer mesmo. O povo fala desde eu criança. Aqui, vô, sombração, Lucifer, e tem mesmo. O povo falava, filho. Tem o Lucifer, tem o demônio, tem uma coisa ruim. Mostrou indo com o dente pra fora, assim, que é como é cheio. Ele falou, mas Lucifer, aqui, Lucifer. Eu falei, o povo fala, o povo antigo falava Lucifer, ué. O que é isso? Não sei. O povo falava Lucifer. É o capeta, é o demônio. Ele falou assim, vamos ver se tem demônio? Daí ele falou, o demônio, o coisa ruim. O senhor vai que a coisa mais feia, cabeludo, com o dente pra fora. Ele falou assim, eu vou, mas o Lucifer, o senhor falou, e tem que ir na internet mesmo. Porque na internet, tudo que o senhor procura, acha, né? Ah, eu não mexo na internet, nem no celular eu não mexo. Acha tudo que quer. E tem outra coisa também, eu falo pro senhor. Nunca andei desarmado na minha vida. Como assim? Era uma arma de fogo e um punhar, que é uma agulha. É mesmo? Depois eu troquei. Eu achava que o punhar, polícia nunca falou um ar pra mim, nunca na minha vida que eu andei, pra cidade, qualquer lugar, armado. Depois, quando eu vi que o punhar era coisa só de furar, perigoso, eu arrumei uma facona desse tamanho, tá lá dentro. A facona eu ocupei tanto, é que ela tá sem bainha, estragou a bainha, guardei ela, tá lá. Agora eu não uso mais nada, andei armado a vida inteirinha. Por que? Nunca você tinha medo? Dei um tiro no caminho à toa. Aquele tempo lá atrás, deu um tiro num tatu, era duas horas. Tuxa o tatu, arrumei o tatu pra comer. Isso faz do quê? Eu era solteiro, tava namorando minha mulher. Isso faz 40... Não. Isso faz 37 anos, isso. Mas por que você andava armado? De medo de alguém? Não, eu andava, eu gostava. Gostava? Eu gostava de andar. E nunca teve que dar. E ninguém sabia. Ninguém sabia. E eu não mostrava pra ninguém. Tem gente que mostra, né? Eu não mostrava pra ninguém. Andei armado. Se eu não acredito contar com o senhor, o senhor não vai acreditar. Eu contei pra ele em casa, a minha mulher sabia. Eu ia na missa, ia com o punhal e a arma dentro assim, porque eu não tirava pra ir na missa. É. O senhor imagina bem, isso brincadeira, mas é verdade. Era um incômodo até. Ué, eu punha ali bem arrumadinho ali, eu esqueci, eu nem sabia que eu tava armado. Ah, esqueci. Tem gente que falava assim, eu tô armado aqui, se eu ver uma coisa ali, eu tô com a arma. Eu não pensava na arma. Não. Não, eu não pensava que eu tava. Oh, vi um bicho ali, peraí, opa. Não, eu nem a mão punha, só um cavalinho. É. Olha, pra começar, eu dei um tiro num tatu uma vez, faz 30 e tantos anos. Matei o tatu. E comeu? E tuxa pra comer. Quando eu acabei de arrumar o tatu, era 3 horas da madrugada, que eu cheguei esse dia, era 1 hora em casa. E comi o tatu. Eu era sorteiro, o pai dela veio trabalhar aqui em casa. O pai dela e o cunhado dela.
O Ney tava namorando. Até eu falei, pera, seu Antônio, só quer levar um pedaço pra sua filha comer? Ela não comeu. A minha mãe arrumou 3 pedacinhos pra ela, levou pra ela comer. Pode contar pra ela pra você ver se é mentira. Que legal. Ainda comeu o tatu na janta, pra jantar. Uhum. Que eu fiz pra almoço. Ele sobrou, ficou, já levou, ela jantou um pedacinho de tatu lá ainda. Tem história pra contar que ninguém tem história mais do que eu. História pra contar? Do meu casamento. É. Não tem fim do meu casamento, história. E Pedro Malazarte, você conhece a história do Pedro? Conheço na televisão. Ah, não era de antigamente? Não era. Escutou na televisão? Na televisão. O Mazzaropi tem um filme que é uma beleza, né? Mazzaropi. Conheci na televisão também. Uhum. Não conheci pessoalmente, não. Mas que história que você falou que tem pra contar, que é do seu casamento? O que aconteceu? Nossa, não tem fim. Não tem fim? Não tem fim. Nem um pedacinho? Tem um pedacinho, mas importante eu conto, senhor. É, então conta. Se for contar a verdade mesmo, uma hora eu não conto tudo. Uma hora não conta tudo? Nós casamos, nós namoremos, larguemos mão, tivemos 6 ou 7 meses, uns 6 ou 8 anos separados, voltemos, larguemos mão, voltemos, larguemos ela. Larguei mão, largava mão, um mês, um ano, não dava certo. Quando respondeu, eu falei, agora não dá mais certo, mas chega. Chega. E ela gostava de mim e eu gostava dela, só que tem que eu gostava mais dela do que ela gostava de mim. Ah. E tudo namorado que arranjou, os treinos namorados que arranjou, tudo gostava de uma pinga, eu nunca pus uma cerveja na boca. Então o senhor ganhou, venceu. Daí, arranjou uma namorada, falou pra ela, arranjou uma namorada cachaceira, perdeu em pinga, ela não gostava. Né? Bom. Quando foi um dia que nós brigamos pra valer mesmo, eu vou contar, tipo, eu vou contar lá no finalzinho do dia de nós casar. Quando nós brigamos pra valer mesmo, eu falei pra ela assim, agora larguei mão você. Só tem uma coisa que eu vou falar pra você. Você fique sabendo. Você pode casar com... Isso eu falo no meio do povo, que é aquele lugar. Você pode casar com quem for. Que é, hoje é ficar, né? Ah, ficar. Ficar. É ficar, é. De primeiro era andar. Só lembra? Andar junto. É, o homem tá andando com fulé de... Só sabe isso aí. Sei. Com mulher de fulano. Eu falei, pera, você pode casar com quem for. Depois de casado que eu vou andar com você, eu vou. Ela falou pra mim, você tá ficando louco? Eu falei, vou. Você pode casar com quem for. Que eu vou andar com você, eu vou. Eu gostava só muito, se né? O seu marido for mais macho que eu. Aí você tá ficando louco? Bom, briguemos. Peguei a mão. Voltou. Quando foi um dia, ela arrumou um morar na cachoeira. Quando foi numa quarta-feira... O tarde desamarçar, até por isso tinha medo dele. Sujeito chato, bate até as costuras. Um pretinho pegou, contou na rua pra mim, numa quarta-feira, falou pra mim, olha. Daí ela largou o desamarçar e voltou comigo. E naquela semana que ela largou o desamarçar, o pretinho que achou contou pra mim, olha. Eles moravam lá na bateia. Falou pra mim, olha, o desamarçar falou pra mim que domingo ele vai pegar a sua cabeça com a sua namorada lá na praça e vai bater uma na outra, assim, ó. Eu falei pra ele, mas falou, você? Falou, aí você sabe que até a polícia tem medo dele. Eu falei, eu não tenho medo dele, não. Enquanto foi no domingo, eu ia na missa. Quando foi no domingo, eu já não fui na missa, não. A tensão já estava tudo feito na cabeça. Tudo feito. Falei, vai bater a minha cabeça com a minha namorada lá na praça? Ah, vai. É, vai. Eu mandei o Petinho falar pra ele, então você fala, você volta pra ele o retorno, o recado? Volta. Fala pra ele experimentar, então. Tô lá. Já não fui na missa. Quando a missa acabou, o pai tinha uma casinha de pau-pique lá na praça lá. Acabou a missa, eu tava chegando de a cavalo lá. Engaixei bem a arma e fui pra cachoeira. A tensão já tava dentro da cabeça, ninguém tirava da minha cabeça. Falei, eu quero ver se vai bater mesmo. Esse dia eu tava com o punhar. Não era faca não. Punhar desse tamanho, assim, dá quase um parmo de folha. Até dei pro meu filho. Daí. Ela já estranhou eu, a missa acabou, ficou ali perto do São João ali parado. Ela falou pra mim assim, mas por que você não veio na missa? Eu falei, ah, não deu certo. Ela falou, você tá achando ser diferente? Eu falei, eu sou o mesmo que eu sou. Só que tem que eu tava mesmo, a minha atenção era grande, né? A gente muda, né? É. Falei, mas eu tô achando ser diferente, né? Não. Fomos lá sentando no tal lugar lá. Quando veio o rapaz passeando com um amigo dele, o Tar Pretinho, mas um amigo dele, dando voz na rua. Eu de zóio na praça, eu de zóio sentado no lugar do costume lá. Eu só pensando, ai, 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 se ele vir bater na cabeça dela. Mas sorte que não veio. Ah, se ele vem. Tava a desgraça feita. É. E eu fazia mesmo. Mas não veio, não. Sorte que não veio. O que acontece? Briguemos, daí vamos arrumar pra casar. Comemos pra casar. Quando foi na sexta-feira, tinha o padre Nuno Cachê, que é muito amigo meu, muito bom padre, falou pra mim assim, olha, sexta-feira vocês vão casar sábado. Sexta-feira vocês vêm confessar. É 3:30, não é 3:10 que eu tenho um compromisso.
fui lá na casa dela, combinei com o pai, fui na casa dela, falou, Maria, sexta-feira nós vamos confessar para casar então. Olha o negócio, seguinte, o padre Nuno você conhece muito bem, ele falou que é 3:30, não é 3, não é passar 10 minutos, porque tem um compromisso. E a mãe dela não largava dela para nada, era unida com a mãe. Obedeceu a mãe dela até na hora de casar. Eu cheguei em Caxias, já era 2 horas, sentei lá no lugar do costume, lá, esperei nada, deu 3 horas, nada, deu 3:30, o padre lá na sacristia, fazendo assim com a mão, falei, não vem, deu um pouco, ela apareceu. Apareceu a mãe dela, largou nós dois ali, foi lá para baixo, lá, eu nem fui confessar. O nem cabelo saiu profissional, mas nem deu uma briga. Pra casar sábado. Vocês iam pra falar, não vou falar palavrão que nós falei um pro outro. Eu mandei ela não sei pra onde, ela mandou não sei pra onde. Eu vim embora pensando, e agora amanhã pra casar amanhã? Será que a noiva tá lá ou o noivo tá na igreja? Eu? O padre veio almoçar em casa aí, fizer um almoço pro padre aí, irmãos convidadinhos. E eu tava, deu uma tosse minha e fechava a boca. Eu falei, ô padre. Só eu sabia o que estava acontecendo para casar, no sábado. Meu Deus do céu, eu briguei muito para casar sábado, briguei sexta-feira para casar sábado. Como que pode acontecer uma coisa dessa? Como? E ela também achou que eu não estava lá. E eu também achando que ela não estava lá, como é que fica? A igreja estava por meio de gente, eu tinha bastante amizade e tem bastante amizade. Daí eu fui. Arranjei meu padrinho, vestiu, nem sabia o que era a gravata. Foi a gravata mesmo, fui lá para a igreja uma meia hora antes do casamento. Eu estava lá na sacristia esperando ela chegar, daqui a um pouco falaram para mim assim, a noiva chegou. Eu falei, então tá bom. Portanto, eu tenho retrato preto e branco aí, dessa costura, não tem um que está mostrando o dente, tudo cara fechado. Casei com cara fechado, não tem nenhum rino. Só imagina bem casar sábado, brigar sexta-feira, de mandar o outro para os quintos do inferno. Dá para acreditar uma coisa dela, não dá para acreditar. E nós conhecemos outro, sabe aonde? É. No cemitério. Como é que foi esse encontro no cemitério? Assim? Olha, como é que foi? Ela estava para o convento. Eu conheci o pai dela, que ele morava em Santa Bárbara. Bem pobrezinho, que eu não era rico. Meu pai não era rico, mas pior deles era, porque o homem que mexia com porcadão, com as coisas, né? É. Eles eram bem pobrezinho. Pobrezinho mesmo. Mas a pobreza, para quem gosta, não existe pobreza nem riqueza, né? Não existe. Daí morreu uma veinha aqui. Eu fui na cachoeira encomendar o caixão para ela. Chegou lá o camarada, o homem tinha ido embora. Aquela vez, eu não sei se eu lembro, que fazia o caixão na hora em casa. Fazia o caixão na hora. O homem lá tinha o pano roxo, o pano branco se fosse moço, e o pano preto. Escolhia a cor da cor. Chegou lá e falou, João, mané, morreu uma veinha lá no grotão e já era umas 2 horas da tarde. Eu vim cá para o senhor encomendar o caixão, mas meu camarada foi embora e agora? Você ajuda a fazer o caixão? Judo. Ele foi lá dentro, não tem poeira, lá dentro da cadeia, pegou o pano. Pode ser roxo, pode ser preto, porque a gente é veinha. Ele foi lá, pegou e começou a catar o sarrafo e pregar preguinho, eu esticando o pano e pregando taxinha. Fizemos caixão. Eu ajudei a fazer o caixão. Ajudei a fazer o caixão e tuxemos, pusemos a veinha, no dia funcionou para a veinha. Ela tinha vindo no convento fazia uns 2 meses, eu não conhecia ela. Hoje eu falei, pera, você está franchida, hoje você era bonita, brinco com ela. Que a moça bonita, lá na hora de suportar a mulher, pusemos lá no fundo da igreja, chegar na hora de suportar a mulher, o coveiro Joaquim, já que eu lembro o nome dele. Coveiro bem pequenininho. A mulher na beira assim, e o povo em roda assim, olhando o corpo lá. O caixão aqui, negócio com a tranquinha, e destrancando pro caminho, já lembra aquilo? Não. E destrancando pro caminho. Abrindo. É, e tinha que trancar de novo. Hoje não é. Hoje levava em quatro? É, assim, em quatro. É. E embora. Chegou lá, pusei a mulher na beira cova assim, e ele falou, Joaquim. Já que eu lembro o nome do senhor, Joaquim é um homem pequenininho. Coveiro. Falou assim pra mim, se não der um dinheirinho pra mim, o povo tá em roda ali. Ela tá também, não conhecia não. Ela tinha vindo no convento fazia um pouco tempo. Se não der um dinheirinho pra mim, eu não suporto a mulher. Eu falei, pelo seu Joaquim, não precisa. Juntou eu e mais 3 no gancho, desci a mulher na cova. Foi a primeira vez que suportei gente, até hoje eu suportar. Até hoje. Desci a mulher na cova, passei a mão numa pazinha assim. Rapazinho, mentira. Um rodinho que chama maníssimo. Passei a mão no rodinho, ninguém põe a mão. Baixei a cabeça, terra e terra, arrumei bem arrumadinho mesmo, bonitinho, e bati ele no chão assim e falei para ele assim, ô seu Joaquim, agora o senhor pode receber da prefeitura, que aqui não tem dinheiro não, aqui eu fiz o serviço. Essa hora ela falou lá assim, ô, mas que rapaz, ela não conhecia não, sabia nem que eu era. Ela falou assim, mas que rapaz resolvido. Eu olhei nela com aquele zóio, tá escrito no caderno, que aquele zóio de gato mesmo, iluminando assim. Falei, moça bonita, e vim embora com aquilo na cabeça.
de onde é que ela mora, de onde que não é, Daí passa um outro semana, eu tava na praça sentada lá, aí desceu com o irmão dela, igual aquele netinho meu pequenininho. Uhum. Eu falei, ali aquela moça ali, vou ver se eu converso com ela, de onde que ela é. Ela veio, falou, oi, oi. Eu falei, escuta, cuidado onde você é. Eu tava sentado, e pra trás de mim tava um botão de rosa, eu não sei se é cor de rosa ou vermelho, atrás de mim, no jardim. Aí eu sou filho de Pancarrinho, Canhano, moro em Santa Bárbara, mas onde você mora? Eu vim do convento faz pouco tempo e tal, e coisa. Ela falou pra mim, vamos descer? Eu falei, não vou não. Eu não vou não. Podia ter descido, né? Não quis não. Fiquei olhando, né? Até descer lá embaixo. Essa hora eu peguei o botão de roda, dei pra ela. E por aí foi. Namoro, larga a mão, não larga. Eu que acabei até contando. Até chegar no casamento. Eu acabei de contar agora mesmo, no final do casamento. Mas agora vocês se dão bem. Se dão bem. E, não, em frente tem isso aí, existe casal. Vai é. Ter uma boa coisa. Mas já tá mais calminho, né? Não, então. Daí o que acontece? Casamos sábado. Quando foi domingo, ela falou assim, vamos buscar uns trenzinhos na casa da minha mãe? Falei, pior, né? Casei muito, vamos esperar menos outro sábado. Não, vamos, eu preciso de uma vizinha aqui, que o padrinho nosso tinha trazido só umas coisinhas. E eu tinha levado as minhas coisas, avisado de tomar umas vizinhinhas. Nem fomos. Eu peguei, ainda vai com a arma de fogo, ainda vou. Peguei o punhar, pus aqui, peguei a arma de fogo, pus aqui. Vamos pra aqui, pro trio? Vamos. Quando chegou lá no trio, você conhece o Valo? Valo? Fogo antigo? Sei, Valo de meia cerca, o fogo é o Valo. Sei, Valo, é. Os terrenhos é muito grande, é o Valo, não tinha arame. É. Tem o Valo até hoje, falei, pega lá. Ó que chegamos no trio lá, que tinha um trio que o povo passava. Cheguei no trio, falei pra ela, até a sacolinha tá lá dentro até hoje, que ela carregava, trabalhava pros outros. Tá bom na roça, depois trabalhava pros outros empregados. É, mas que o pai é rico, do jeito dela, foi trabalhar? Não, o pai dela era pobre. Ah, o pai dela era pobre? O pai dela era pobrezinho. Ah, eu meu pai que era mais ou menos. Ah, seu pai que era mais que ou menos. Que era mais ou menos. Ela é a pobrezinha. Ah, eu confundi então. É, eu só confundi. Daí, vamos. Peguemos ali, eu falei, mas casar onde, em Cachoeiro hoje, que não esperta sábado que vem. Ela falou, não, precisa umas coisinhas. Nem almocei, me fomos. Eu peguei a arma, fogo enfiei dentro, peguei o punhal, enfiei dentro e fui. Peguei um ar do carrasco que chama ali, cheguei lá no trio. Pra chegar lá na cachoeira, no arto lá, já tava vendo a cidade, o bairro que ela morava, que hoje é a cidade, o bairro, Santa Bárbara, pouquinha casa. Falei, pera, vou dar uma entradinha no mato, e já que eu saio. Peguei a arma de fogo, dei na mão dela. Ela pegou, falei, pera, não mexe na arma de fogo, não. Não era mexe. Uma garrucha? O que, que era? Era uma garrucha 320. Ah. Vai lá, matava 10 surdos, disseram, não. Oi? Daí eu falei, pé, não mexe não. Ah, entrei no mato assim. E ela ficou do meu lado assim. E a garrucha estava com um pouquinho de poeira. O que aconteceu? Ela foi mexendo a garrucha, não sei o que ela fez, não negava de jeito nenhum. Nela coisar, a hora que eu pontei 4 metros longe dela. Ela estava de frente, eu escutei só aquele mundo que tiro, vi a hora que a bala pegou, foi só terra que levantou, rasgou e sumiu para lá. Ela pegou, caiu de costas, desmaiou, ficou branca. Eu olhei em mim, porque eu tudo da vida eu tive coragem, não sou medroso não. Olhei em mim, não vi sangue nenhum, olhei nela largada, branca, caiu, garrui da mão, desmaiou. Eu fui enxergando o pulso dela, eu e Deus, que é largo lá. Fui enxergando o pulso dela, enxergando. Eu vi que ela foi voltando, ficou mais de hora. Largaram, chamava ela nada. Encegando o pulso dela. Daqui a pouco ela foi melhorando, voltou a cor, mas levou a Maria. O que aconteceu? Era com a língua rolada, não falava. Daí foi melhorando, melhorou. Daí ela firmou, sentou na beira de um cupim lá, ficou sentada e falou, Maria, o que aconteceu? Eu nunca, não esqueço que ela falou pra mim, eu nunca mais ponho a mão, chorando, eu nunca mais ponho a mão nessa bosta. Eu falei pra ela, olha Maria, eu não visei você pra não pôr a mão. Eu dei pra você, eu sempre ficasse com a quietinha, não. Eu fui limpar a poeira dela, nunca mais eu pôr a mão nessa bosta. Olha pra você ver o que que. Casada, sábado pra morrer de domingo. Oi. A bala pegou no vão da minha perna aqui, ó. Ah, pegou no vão da perna? Pegou assim, no entre meu pé. E eu fui procurar a bala, larga a mão nessa bosta. Olha, ela entrou aqui, fez um rasgo assim e sumiu, não sei pra onde foi. Quase que era o uns fim. Uns 4 metros. E se ela ergue mais um pouquinho? É. Já era. E se ela mata ela mesmo? Como é que ficava aí? E aí? É. Isso aí parece que é uma mentira, é. Mas não é não, é verdade. Seu Gersoni, o senhor falou que não tem medo das coisas, não tem medo de nada mesmo? Nada. Até nem avião, agora não tem mais medo não. Agora vocês vêm buscar eu pra ir no usinho de furna, eu entro no avião, mas eu entro no carro, acabou o medo. Que você tinha falado, não, agora tinha... só tem uma coisa, eu tenho labirintite. Você sabe que é tontura. Sei. Eu tepo até em cima da minha casa só. Vou precisar fazer um guardamento, que as coisas, eu faço tudo. Eu mexo com pedreiro, eu mexo com tudo um pouco. É. Eu faço mais do que aquela casa, não tem pra não. Agora dentro do avião, se for pra se levar lá na usina de forno, eu vou sem medo. Acabou o medo. Acabou? Acabou o medo. É a idade, será? Acabou o medo.
Agora outras coisas. Não passa ali o Arthur ali, que tem assombração, meia-noite, duas nada. Horas. Eu vou sem nada e vou gritando, cadê? O meu neto ficou admirado. Diz que assombração, daí que namora minha neta ali, falou, tô sentindo um fedor ruim. Eu falei, então é o chifrudo que veio vindo. Ela falou, senhor, não fala isso não. Bem que eu tô sentado no meio de vocês dois nessa época. É o chifrudo que veio vindo aí, tá fedendo então. Tá um cheiro ruim, fedor. O seu Garzoni, a conversa tá boa. Vamos mostrar as máquinas lá em cima? Vamos lá. Mas então, aí, história, Robson, tem história que não acaba mais mesmo. Tô vendo. Não, e não é mentira. E não é mentira. Pouco, né? Agora deixa eu ir de novo na frente. Não, pode ir, acho que vou pegar o senhor atrás, eu acho que é mais bonito. Ah, deixa eu pôr correr. Então. Ah, é. Senão não funciona, né? Não funciona não. Eu falo, o senhor tem muita história pra contar. Eu dá brinco com a turma ainda. Não vou falar que nem meu pai que morreu com 90 anos. Tem um homem na caixeira com 106 anos. Tem? Fortinho. Eu não vou falar que ele tem. A história dele é um. Eu tô falando a história de uma pessoa com 71 anos que tem mais história que eu pra contar. Com 71 anos, tô falando do meu tempo. Não tô falando de pessoa de 80, mais velha, 90 né? anos, não. Eu tô falando do meu tempo. É do meu tempo que eu tô falando. Aí, agora pode soltar a água aí. Aí, ó. É, agora não. Aí. Pode soltar a água. Esse salão aqui que eu falei de senhor, que eu fecho lá de dentro. Ah. E paga aí, ó. Vou fechar, ó. Para na hora. Aí, ó. Não vaza um gotinho. Aí, tudo pedra carregada nas costas. Tem pedra aqui, eu falo pro senhor. Esta peça eu não interdito. Em vez de eu pôr ela de comprido, eu pôr ela atravessada pra segurar o pedão. Essa pedra dá 150 quilos. Eu trouxe lá de baixo rolando pra água. Pela água. Rolando até chegar aqui e poder fazer. Mas nem com uma alavanca, uma bimbarra, não, nada? Não, coisa que não tem jeito, só vai devagarzinho com a mão. Tombando. Essa pedra dá 150 quilos. Aí, ó. Você sabe, pra dar um quilo, uma pedrinha desse tamanho dá um quilo. É. Pedra pequena, ela pesa muito, né? Alguma pedra desse tamanho, ó. É, tudo eu que fiz, deixa eu ver, ó. Não tem um cimentinho, não tem nada aí. Encaixe. Só um sinal, é a pedra de mão que fala. Criançada, vem cá, o povo pergunta. Pedra de que mão? O que é pedra de mão? O que é pedra de mão? É essa aí, é catada. Catada. Olha lá, catada. Uhum. Aqui lá eu vou acabar de reformar aquele paredão ali, lá um monte. Pedra de mão é essa aí, não é pedra de rua. Sei. Criançada, vem cá, pergunta. O que é isso aí? Pedra de rua é paralelepípedo, né? Isso, aquela pedra é cortada, aquela é facinho fazer parede. Uhum. Agora o que eu vi é a pessoa fazer uma parede dessa aí. Se eu ponho uma não dá certo, tem que pôr outro não dá certo. Tem que ficar senão, tentando, não funciona. Né? Olha lá, olha, deixa eu ver lá. Eu já fiz muro de pedra, não é fácil então, não. Então, não. Tem que pegar muitas pedras para escolher. Né? Serve uma. É. Às vezes só pega 10, não serve, só pega uma, dá certinho. Então eu ainda falei pra eles que eu ia fazer com uma escadinha de concreto. Uma bonitinha assim. Falar, não. Pera, larga do jeito que tá aí. A pena que eu conserto aqui é limpinho. Ah, o máximo sempre que você eu tô varrendo, limpando, conservando. Você podia botar aqui umas pedras só, mas não, concreto não. Eles ainda falaram, faz as coisas tudo só, simplinho mesmo. Tudo que vem aqui, gente rica, pobre, nunca falou pra mim assim. Faz as coisas bonitas, granfo. Ninguém fala. Só fala pra mim fazer assim. É. Simples. Isso aí, se Deus quiser, daqui um mês, eu acho que eu vou deixar coberto isso aí. Então, o que acontece? Olha lá o esteio, velho, olha lá. Oba! Bom? Olha lá o esteio, velho, da casa, olha lá. Onde que tá? Ah, aquele outro ali. Como não tem mau eucalipto bom, uhum, pra fazer esteio, pra aturar, eu vou fazer coluna, gente, aqui e pôr as madeiras serradas. Por isso as madeiras roliças em cima, não acaba mais. É, aí não acaba, é. Não acaba mais, não. Qualquer coisa passa um óleo, né? Passa um óleo, sim. E essa esteira aqui, quem que fez? Essa esteira foi meu filho que fez. Pra que ele vai usar? Eu usei ontem. Pode chegar aí. Pode chegar à vontade aí. Eu usei ontem para enxugar o milho para fazer a farinha. Ah, para enxugar o milho. Eu lavo o milho. Mas o senhor botou um pano aqui, aí, né? Aí os panos, né? Não guardei, que a mulher agora vai lavar aí. Ah. Botei os panos, o senhor entendeu? Aham. Uh-huh. Botei os panos. E o milho em cima? Botei os panos. Bem arrumadinho, arrumei os panos. Eu tinha que vir um dia que você vai fazer uma farinha, acho que ia ficar bonito, viu? Mostrar ao senhor. Aqui, ó. Botei o pano. Botei o outro. Botei o milho aradinho aqui, molhadinho. Uhum. Eu pus no saco e deixei lá uma hora pra escorrer aquela água forte. Tá. Pô, vem cá, põe ele aqui.
vamos supor, de tardezinha. Tá? No tempo é mentira. Abri um pano em cima dele aqui. No outro dia eu levanto cedo, vou fazer, vou começar a fazer a farinha. Aí tá aqui, a mulher nem passar na água, não passou, vai lavar tudo. Mas o senhor deixa a noite aí? Amanhece aqui. Amanhece aí? Amanhece aqui, tampado com outro pano por cima. Mas não vem bicho bolinho aqui? Nada, não. Nada mexe. Mas tem cachorro aqui no terreiro, né? Aqui em cima nada mexe. Nada mexe? Nada mexe. Aqui eu abro outro em cima, mas já pra não ter... Pra não ter problema de não, alguém não tem problema, mexer. Eu abro outro em cima. Rato também não. Hã? Rato também não. Não, não, tem nada. O senhor tem gato aqui, não? Tem gato. Ó, um pilãozinho velho aqui. Só vou mostrar o mijol pro senhor, eu vou bastar o topo. Tá bom. Nossa, que beleza. Mas aqui tá... Saiu as coisas com a farinha, eu fiz umas, saiu as coisas, mexia. Sítio da Usininha, que chama aqui. Ah, esse aqui é bonito, viu? Eu tenho que vir um dia que você tá fazendo farinha. Olha o tamanho do forno do senhor. Aí, ó. É enorme. Tem galinha botando aí dentro, né? Tem não. Nós fizemos uma coisinha, só cansar no começo. Ah, já tô vendo, né? Nós fizemos coisinhas. Você sabe como é que chama as coisinhas que fizemos aqui? Orelha de padre? Orelha de padre. Ah, biju gordo, você conhece? Biju gordo não. Como que é biju gordo? Biju gordo é assim, no final da farinha. Ah. No final. Faz isso aqui. No final da farinha, se eu passo, olha a gordura, é bom a gordura. Ah, eu gordura passo, de porco. Eu passo aqui bem passadinho, ó. Eu fiz daqui pra lá que eu fiz pouco. Passo o óleo aqui, ó, gordura bem passadinho com pano, bem passadinho mesmo. Eu venho com meio grossinho, com. Depois vem com sarzinho bem fininho, ó. Samei em cima aqui. E vai levantando o biju. Ó, que tiver bem amarelinho, eu tiro. Dá biju desse tamanho aqui, ó. Eu já comi, agora que o senhor falou, eu lembrei. É que eu pensei que gordo era da grossura. Não, gordo é por causa da gordura, né? É, já comi. E parece um pouquinho o sal. Aparece o sal. É no fim que faz mesmo, é isso que falaram. É no fim que faz, porque não estraga a farinha. É, estraga a farinha. Esse aqui é agora, por exemplo. O senhor vai limpar agora, farinha, né? Eu lavo ele. Lava ele. Lava, pronto, acabou. Gente, eu nunca vi um forno tão grande assim. É, você vê aí, ó. Eu nunca vi uma boca de forno desse aí. Eu peguei, botei. Nossa, na cabeça e tamanho. Vou fazer. Que tamanhão. E assim, o senhor lida sozinho com esse forno? Hã? Tem que ter alguém ajudando, não, né? Não, ontem o meu neto ajudou eu, mas é sozinho que eu faço. Sozinho? É lá, aqui, lá, e lá, pra aqui, controlar. Pega o milho e leva lá, é sozinho. Eu saio morto aqui. Eu já fiz de 120 quilos de milho de uma vez. Dois sacos, 60 quilos. Seco, né? É seco. Seco. Depois vem aqui pra escarricar. Olha que eu vou mostrar pra vocês. Aí, que descansinho. Daqui nem um indo pra lá. Levar na frente primeiro, daí eu mostro pro senhor.